Tá, estávamos aqui na missão da Torre de Odin, né? Então vamos lá. Essa missão me parte o coração, mas enfim, vamos lá. Navegar até aqui foi uma ótima ideia. Os nórdicos não estão esperando um ataque em suas terras agora. É essa a ideia. Nossos batedores avistaram apenas algumas tropas nórdicas, mas o terreno é cheio de rochedos. Podem estar escondidos. Ah, no Skyrim, normal. Construíram seus templos. Boa noite, Lu. Portanto, devem haver soldados na área. Nosso alvo é o Templo de Odin. Vamos mandar um recado aos nórdicos. Agora estamos com Cronos. Uau! Parece não haver saída deste planalto, mas Cronos nos deu a habilidade de mover nossas edificações por esses pequenos obstáculos. Esse negócio do Cronos Podemos é OP. construir as edificações aqui e depois movê-las pelos rochedos usando meu campo visual. Esse negócio do Cronos é OP demais, velho. Poder teleportar as construções, mano. Nerfar. Andando de cavalo, decidiu dar um pulo que nem o Hulk. Ah, normal, os cavalos de Skyrim eles voam. É mais forte que eles. Opa, tem dois peixinhos aqui. Pô, esse riozinho tem dois peixinhos. Aquele riozão da outra missão tinha dois também. É brincadeira, né? Parece que a torre estava sendo protegida pela tempestade. Sim, ela é protegida pelos templos de Odin que a cercam. Se substituirmos esses templos pelos nossos, a tempestade acabará. Análise. Precisa de mais gente pegando madeira, né? Então. Mais gente pegando alimento. Mais um barquinho ali pegando alimento. O que nos Atlantes não é OP? Pior que eu acho a Gaia menos roubada. E eu acho legal que você vai construindo e tudo vai ficando verdinho embaixo. Análise. Forte da colina, hein? O que eu tenho para derrubar o Forte da Colina? Não posso ir para a Idade Mítica. Aparentemente, se vocês coletarem madeira desse lugar aqui, tem uma passagem para lá. E se me lembro bem, não, na verdade não é a gente que abre isso aqui. Eu acho que são os próprios norscanos que abrem essa passagem. Posso estar enganado. Opa, achei uma vaca. Opa, achei mais duas vacas. Opa, achei mais uma vaca. Você tava caindo ainda, velho. Como é que é a sensação de jogar Skyrim pela primeira vez, Gringor? Porque eu lembro que foi fenomenal pra mim. Porque o jogo é bom demais, velho. É muito divertido, velho. Faz uns desses aqui agora. Uns seis. Muita morte. Essa unidade aqui é praticamente igual ao Murmilo, só muda que eles usam essa arma diferente, que parece uma cruz. Parece que eles têm menos armadura, eu acho. Bam, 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 bam. Ih, olha lá, a Lu converteu mais um. Roubar é bom demais. Triste. Olha lá, falei que eles que abrem? Falei, mano. A minha memória continua muito boa. Foi neste momento que os nórdicos sabiam que havia cometido um erro, porque eles abriram o caminho pra mim atacar eles. Oh,
Bem, enfrentar criaturas. Tá pegando fogo ainda aí, velho. E morreu. Bom, fazer uns destruidores aqui pra derrubar aquele forte ali, né? Que são minhas únicas coisas contra construções aqui. Melhores escudos. Constrói mais uns solares aqui. Não, gringo, não pode ser assim, velho. O quê? Caraca, velho. De onde veio tudo isso? Agora tem a Valkyria primeiro. Caraca, mano, os caras veio aqui na fúria dos 300 espartanos. Trouxe a gente, hein? Caraca! Acabou o alimento, vem caçar aqui. Eu acho que dá pra gente começar a atacar ali. Esse forte. Porém, o forte está sozinho, aparentemente. Porque não pode, gringo, é feio roubar. Tá, manda os destruidores na frente. Não, só os destruidores. Espero que vocês não fiquem presos aí. Aí, agora que eles foram, todo mundo vai. Eles têm 75% de armadura contra cortante, ou de contra perfurante. Então eles são perfeitos pra derrubar essas coisas. Fora que eles têm bônus, então vai rapidinho. Ah, eles também não têm a melhoria pra atacar de perto. Então é só fazer o seguinte, ó. Vem aqui vocês. Tira os turmas. Que eles não conseguem atacar de perto. Eles não pesquisaram o Olho da Montanha porque eles estão na idade clássica ainda. Assim ninguém apanha. Ah lá. A gente vai chegar perto e eles vão parar de atacar. Pronto. É for of frost. Eu preciso construir um templo. Zangwar of the Chosen é muito bom. Não duvido. E rapaz, meus turmas. Esqueci de pegá-los. Tô triste que eu tenho dois fanáticos e eles já estão quase morrendo. Esse aqui claramente desistiu da vida, né? Que isso, uma torre? Tem uma relíquia ali. Vai lá. O castor tá dentro da torre, velho. Ih, cara, cliquei fora da tela. Ah, é aquele clássico problema que a gente teve na outra missão, que eles começam a jogar a unidade no mesmo ponto o tempo inteiro. Tá. É que vocês já acabaram de caçar aí, velho. Aqui, ó, tem mais negócio aqui. Vem um de vocês aqui. Olha lá, chega aqui, pum, para. Isso aqui tá parecendo os mapas que eu fazia, velho. Melhor os turmas pra turmas pesados, pesadão. E aí, Joe Marks Ruiz. A classe dos Reaper consegue dar o mapa inteiro sem serviço. Caraca. Pouco roubado, hein?
Ah, eles estão mandando exército muito rápido, velho. Calma lá, jogo. Eu sou apenas um noob querendo se divertir no normal. Eu ia falar, tá com cara de base aqui. Eu devia ter salvo antes. Como assim acabou o ouro? Tá, ignora essa galera aí, vem aqui. Foca nisso aqui que vocês têm vantagem. Castor, precisamos de você, Castor. Pam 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 pam. É, como essa unidade é boa, mano. Os caras solando aqui o centro da cidade. Pronto, agora é só atacar o terror aí. E aí, Andrei? Skipa. Na verdade, que. Eita, o Castor dançando também, ó. Ephoro Frost. Matem todos os aldeões. Terminou. Aí. Agora vem construir um aqui, ó. Como assim tem ouro, minha filha? Ah, tem que esperar chegar mais gente aí. Pô, vem mais um ajudar a pegar ouro aqui que tá complicado. A produção de alimento tá de boa. Faz fazenda, vai. Fazenda não tem erro. Pesquisa isso aqui também. Pronto. Pesquisa, tô jogando no Warhammer, né? Skipa Volume. Yau. Outra relíquia aqui. Qualquer. O batedor Pegasus irá gradualmente aparecer em seu templo e reaparecerá caso for morto. Isso aí é legal, velho. Tô jogando com os Atlantes. No multiplayer os caras pegam esse negócio do Cronos de ficar mudando as construções de lugar e eles fazem as coisas de recrutamento do lado da sua base. Aí fica mandando o exército sem parar. Não tenho lembranças boas do multiplayer. Ah, vamos bem, mano. Opa, tem mais coisa de recrutamento aqui. Cadê meus destruidores que eu mandei recrutar? Eu não acredito. Eu não acredito se esses caras presos aí. Eu não tô acreditando. Vocês merecem a morte, seleção natural. Castor, fique aqui. Tá, pode voltar agora, Castor. Meu nariz já tá aquela beleza, como vocês sabem bem, né? Essas coisas feias atiram preda. Que monstrinhas que eu tenho aqui? Behemoths são muito bons para quebrar construções. Só vou pegar uns Prometeano, que eles são mais baratitos. Mataram o porco. Por enquanto pode ficar de boa aí, filho. Tem que destruir esse templo ali em cima. Eu vi o Pegasus aí, explora pra mim. Meteoro de Pegasus! Tá, agora que os imbecis não estão presos, pode andar lá pra frente, tá? É, vai destruindo aí. Perdão.
fazer um tempo aqui já pra substituir. Peguei nada, André. Fiquei mó triste hoje, fiquei sabendo que uma galera que eu assisto na Streamcraft, eles trabalharam 2 meses fazendo maratona tipo de 24 horas praticamente de live, só que eles não atingiram a meta de views e acabou que eles não receberam nada. Tipo, o site falou, não vou pagar vocês se eles não atingiram a meta. Aí eu fiquei mó bad, tá ligado, de continuar lá, velho. Por enquanto eu tô, né? Coloque um de nossos templos em seu lugar. Mas que dá uma bad. Também pega madeira. Agora a gente pega aqui, ó, faz assim, ó. Vlau, vlau, plau. Aí a gente vai tirando essa construção daqui e vou colocando ali. Pouco AP. Cadê o meu oráculo? Vai ser mais útil aqui, ó. Dá pra fazer mais um solar ainda. Ah, mas chega um ponto desse cara que você vai enjoar de matar dragão, Gringer, fica tranquilo. Você fala, puxa, mais um dragão, sério? Quem tá me atacando? Como que... Mas tem muitas perguntas. Como que esse cara conseguiu construir esse templo aqui? Deixa eu desempenhar isso aqui, que você tá me incomodando, ficar fungando ali na frente de vocês. Eu tenho muitas perguntas do que aconteceu aqui agora. Os caras passaram com uma unidade aqui e conseguiram ainda construir um porto, velho. Ainda bem que eles não fizeram nada de ataque, né? É esse maldito aqui, ó. Desgraçado. Eschloss, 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 Eschloss. Tenho 4 malandrinhos. Coloca isso daqui. Melhor que isso, negócios. Então, o plano agora seria pular para o outro lado com a nossa habilidade de vórtice. Não é o vórtice do Warhammer, mas é um vórtice. Tá fazendo sozinho aí, mano. Eu sei que os nórdicos não tem nenhuma habilidade que faça algo parecido com o nosso. De se teleportar por cima das montanhas. Então eles estão presos lá do outro lado. Faz parte, Gringer. Na verdade, poderia pular pra cá já. Senão eu vou ter que fazer um vórtice toda vez que... Opa, tem uma relíquia aqui que eu não peguei, ó. Cadê o Castor? Castor, cadê você, velho? Castor, infelizmente, foi isolado do seu grupo. É você aqui então, meu querido. Pega aí a relíquia. Tem que transformar alguns de vocês em heróis. De preferência os turmas. Porque eles vão estar sempre longe do combate, pode bater nas unidades míticas sem problema. Melhora o campo de visão de todos os prédios. Aí sim, esse aqui é útil. Mugi? É, os egípcios. Os nórdicos não tem nada parecido com isso. Mas o que eu vou fazer? Eu vou passar esse meu negócio pro outro lado aqui. Se bem que... Bom, já tô com população bem alta, então vou fazer o seguinte, vamos jogar um vórtice pra cá. Muito louco essa habilidade, eu adoro.
Que ela manda todas as unidades de... Todas as unidades de... Militar, no caso, né? Ih, rapaz, olha lá. Falta comendo ali, gente. Gente, falta comendo ali, velho. Gente, falta comendo aqui. Onde vocês estão indo, velho? Tá, vem três de vocês aqui. Três de vocês aqui. Até o nosso oráculo veio aqui. Dividindo a galera pra destruir essas torres logo. Agora a gente pega esse negócio aqui, transporta pra cá. No palácio ainda não dá, porque eu tô passando uma unidade já. Uma construção. Ah, você vai solar assim, você ainda sabe. Fica tranquilo, Castor. Você virou deus igual seu pai, por acaso? Agora sim, vai lá bater. Pam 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 pam. Bam, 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 bam. Aí agora a gente pega o palácio, joga pra cá. Nice. Precisava de um aldeão aqui, né? Pena que eu não tô com urano, porque urano ia ser meio útil aqui. Então deixa essa galera bater aí, porque eles não têm nenhuma melhoria de atacar de perto. Construiu. Filas Foquet. Aqui deve ser o fim do, morro. Pois é, o que eu falei ontem, a lógica deles, um batedor grego manda uma patrulha de 3 hoplites pra cima deles, automaticamente eles procedem a fazer um genocídio de todas as outras raças. Pra que lógica? Vocês subiram no lugar aí que eu tô com medo de vocês não conseguirem descer depois, hein? Mais uma relíquia, uma estátua de Valquíria. Outro templo foi destruído. É Forofras. Faz outro templo aí, já mete uns dois aí que eu tô on fire, velho. Então não vou conseguir construir o centro da cidade aqui porque meu exército tá todo... os aldeões não vêm nesse negócio de vórtice. Agora eu tô sabendo cada passo, porque PQP, qualquer bicho te mata. Você tá jogando lendário, velho? Faça isso não, velho. E o oráculo tá vivo ainda, será? Acho que não, né? Mark, Ash lost. Ash lost. Mark. Osto, Hur, Ash lost. Outra relíquia aqui. Ash lost. Osto, Mark. You see? Mark. Bom, mas dá pra passar pra cá. Dale. Eu vou começar passando o palácio aqui para o meio da parada. Ó.
Unidade mítica vindo. Tadinha. Nem respirou. Tá, todos vocês aqui destruidores, sem pegar o centro da cidade. O resto pode atacar o que quiser. Protejam a torre a todo custo. Qual torre? Essa torre? Ou a torre de Odin? Mas agora liberou geral, pode atacar todo mundo. A galera foi sozinha ali e morreu mesmo, né? Maldito batedor grego que nos atacou. Se você parar pra pensar, o bichinho lá que o Cronos enviou nem é o vilão da história, é o próprio batedor grego, né? Se ele tivesse ficado quieto, nada disso teria acontecido. Pega essa torre aqui, na real. Essa torre é parada aí. Ele tá tentando construir alguma coisa aqui. Destruidores, vem pegar esse cara aqui. Ah, ele tenta construir os negócios, mano. Loucaço. É, quando você subiu aí, meu filho, você acha que seu cavalo de Skyrim por acaso? Tem construção deles aqui ainda escondida, hein? Pra tá saindo esse cara aqui, ó, forte. A tempestade acabou! Podemos nos aproximar da torre! Estou perto. Não conseguimos danificar a torre com nossas armas. Só o poder de Cronos pode danificá-la. Ele nos deu um poder da desconstrução, forte o bastante até para a torre de Odin. Ixi, já era, virou pastel. Enquanto ela desconstrói, deixa eu comer minha torta. Pois é, se fosse cavalo de Skyrim, ele não ficaria nem preso, ele teleportava. Ah, não dá pra usar o vórtice? Ah, eu usei. Eu tinha esquecido. Alguma notícia das tropas que enviamos para ajudar os gregos? Sim, minha rainha. Eles já chegaram e estão defendendo os sítios. O exército Atlante está do lado de fora da cidade, mas não está atacando. Rainha Manha. Olá. Vim para avisá-la. Os Atlantes atacarão a qualquer momento. Nossas tropas já os encontraram na Grécia. Não na Grécia. Aqui, com seu exército longe defendendo os gregos. Não dá pra dividir, mano. Não passa no PC. Está desprotegida. Em casa. Devemos nos preparar. Os Atlantes querem lhe dar uma lição por tê-los afrontado. Vão tentar tomar as quatro relíquias que mantêm em suas terras, como símbolo do domínio Atlante. Detenha-nos. Não temos muito tempo. Os Atlantes logo estarão aqui.
Demorou muito pra avisar, Arcantes. Já era, já estamos aqui. As quatro relíquias antigas dessas terras trazem muitas bênçãos a este povo. Devemos capturar todas elas. Estamos retidos na Idade Heróica. Eugene? Sem poderes divinos. Até que capturemos as relíquias que aqui estão. Comer aqui, pô. Bring, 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 bring. Yuji. Ash lost. Ash lost. Burek. Bastante comida aqui atrás, hein? Muita comida. Não explorada aqui. Vamos proteger este antigo templo de Cronos construindo muralhas a seu redor. Não sou obrigado a construir muralha. Só vou construir porque eu quero. Porque eles não deixam a gente construir mais templo nessa missão. Para dar um pouquinho mais de dificuldade para o jogador. E for across. Demora da preula, hein, ô galerinha. Cadê o ouro, mano? Só tem ouro do outro lado também. Caramba. Tá, passa três de vocês pro outro lado, a gente vai lá pro outro lado pegar recursos, que esse lugar aqui tá... Ah, parabéns, já ficou preso, imbecil. E eu não tenho dinheiro pra pegar um portão, então parabéns mais uma vez, porque você ficou preso. Mosquito. Agora eu tenho dinheiro. Fazer um exército de full autômatos. Preciso de muito ouro para isso. Opa! Definitivamente aqui não é o lugar que quero atacar agora. É suficiente pra você, jogo? Sim, eles consertam uns aos outros. Este antigo templo de Cronos não pode ser movido como as edificações comuns. Poxa, os ovos aonde? Eu, hein? Bom, eu quero esses peixinhos aí, hein? Eu sei que vai ter concorrência no mar aqui, porque eu já tô vendo barco passando de lá pra cá. Mas eu quero esse... essa bagaça aí, velho. Bom, vocês podem ajudar aqui pegando... Se bem que a outra ilha é muito melhor pra vocês pegar recursos, gente, sério. Ó, esse parquinho aqui, ó. Já vamos colocar aqui. Tem umas nereidas que a gente pode usar aqui também. Você vai ajudar a pegar ouro. Já tô com dois lá pegando madeira. Aqui eu quero fechar essa região. Odeio quando a muralha fica feia, mano. Quando fica tipo, muito perto uma coluna da outra, assim, vai ficar muito feio, mano. Mas enfim, vai ser assim mesmo. Fazer mais umas unidades aqui, porque eu não tenho exército pra lutar contra eles, vocês me atacaram. Aí, os barquinhos aí passando. Um portão aqui. Tem uma relíquia jogada aqui. Estranho, a relíquia neste deserto parece estar abandonada. Ah, tá. Eu tenho certeza que vão usar serpentes. Encontramos uma raiz de malditas feras de sete.
Que isso, cara? Que gratuito atacar meu aldeão, mano. Peguei a relíquia e tô dando fora daqui, tá ligado, meu irmão, velho. Ixi, mandaram umas uns cobrulhos aqui, velho. Algumas relíquias serão mais difíceis de se obter que ouvir. Ah, não, você não diga. Recebemos o grande poder divino do tornado. Prim. Capturamos a primeira relíquia e uma grande bênção nos foi concedida. Yuji? Mais uns arqueiros aí, que o alimento tá em falta. E eu vou fazer aqui uns birremes pra gente caçar essa galera do mar aqui. Que estão roubando meus peixes. Eu preciso muito fortificar essas regiões, igual. Morra, esfinge! Tinha três aldeões aqui. Bom, enfim. Fecha essa parte aqui também. E aqui a gente faz um esquema de defesa contra eles. Aí não, é fortaleza sacanagem, né, velho? Madeira aí, vem pra cá. Eles estão mandando exército muito rápido um atrás do outro, velho. Aí o senhor me complica, Joko. Preciso de mais aldeão pegando madeira para nossas defesas. Preciso de mais homens. Nossa, preciso de muita coisa. Nossa, preciso de mais casa. Deixa esse tirador de seringa ali folgado. Mas agora vocês vieram sem unidade mítica. Tá, vem pegar madeira quando a gente tiver madeira suficiente pra fazer. Ah, sabia que dá pra fazer o muro aqui já. Opa! Tem alguém construindo um obelisco aqui. Eles vão atacar daquela região ali também então. Aqui. Aqui, pronto. Isso aqui já é mais que suficiente. Esse chatonildo que vem atrapalhar. Pode nem mais fazer um muro em paz. Eu fiz outro navio de transporte? Fiz errado. Entendi de onde está vindo a parada. Porque aqui tem um caminho. Dá pra fazer umas torres aí agora, meu querido?
Faz um desse negócio aqui. Deixa eu ver se aqui em cima tem uma passagem também. Vou fechar esse lugar aqui, velho. Tem um monte de recurso aqui. Zebras. Tá, vou ter que separar algumas zebras de suas famílias, mas não posso fazer nada. Tem que perguntar, por que vocês desceram? Aparentemente viu outro ataque aí, né? Quase sendo destruído, Kais. Fechou tudo, ótimo. Agora aqui. Dá melhor aqui a torre. Faz uma torre aqui. Se me lembro bem, transformar os aldeões em heróis faz eles serem mais. Ficarem melhores para poder fazer os trabalhos, né? Então. Bom, aí tem bastante ar pra vocês derrubar. Fazer uns dois pra pegar de meio daqui agora com fazenda. E acho que a gente tá pronto. Dá mais uma aí, vai. Ou... não, esperar fazer o palácio. Fazer ele aqui também. Quanto mais coisa tirando flash nos inimigos aqui na entrada, melhor. Essa base não parece estar muito protegida. Acho que eles não vão tentar fazer isso de novo, então vamos pegar aqui agora uns birremes de circo, uns 4, pra gente derrubar essa fortaleza ali. Chuva? Pena que eu ainda não tinha nenhuma fazenda. Preciso de 300 de madeira, vamos lá, tá quase. Tá, agora a gente pega esse palácio aqui. Pode ser aqui mesmo. Esse templo aqui tá defendido pra caramba, velho. Quero ver alguém derrubar. Fizeram outro cais. Por aí.
Tiveram a ousadia de fazer outro cais na minha frente. Mandou uns dois pra cá agora pra pegar mais ouro, que o ouro está em falta. Vamos ver se vocês conseguem atacar essa bagaça aqui. Nem que o Birreme de Flash só sirva de apoio. Ih, já destruiu tudo. Ih, não vai dar não. ...96% de resistência. Ah, deu pra tirar metade da vida. Destruidores. É hora de brilhar. Ah, não dá mais pra construir. Tô dormindo. Ah, foi quase. Então você agora vai ajudar com a fazenda. Engraçado que depois que eu terminei de fazer aqui as defesas, né, ninguém ataca. É triste. Cara, gente, tem 5 pessoas assistindo e ninguém se movimenta no chat, gente. Vocês me deixam triste assim, viu? O que vocês estão fazendo? Pode contar, Lu, vou ficar triste não. Nem achar estranho, afinal você é uma seguidora da Nash, então tudo normal. Tá que leva já, Gringor. Tá que leva e qual build você tá fazendo? Mago. Tá, agora que a gente tem bastante ouro, vamos pegar aqui as melhorias dos autômatos. E é hora de liberar todo o potencial dessas criaturas. 6. Ah, tá pertinho do New York. Você baixou o completo com todas as DLCs? Torre de guarda. Importante fazer os heróis regenerarem, já estão na idade heróica. A DLC é a Downguard e o Dragonborn. Você baixou Legendary Edition, tem tudo isso. O que uma serva do Lanesh faz às 11h14 da noite de um domingo? Eles fizeram outro cais, eles realmente são ousados. É. Chosen Warlock tem fraqueza, explosões e os ataques dos Templar. Ele resolveu aparecer justamente quando ele tinha uma lança foguete e um Templar no time. Ora, ora. Ah tá, ele não seria louco o suficiente de atacar meu portão, né, velho? Seria muita maldade fazer isso. Mas agora eles estão vindo direto para a minha armadilha. Aí, até qual, hein? Olha lá, olha como vem os cães para o abate.
Impeçam aquela criatura de chegar em nossos portões. Não é como é fácil quando você tem uma defesa bolada, né, velho? Ah, não é possível que vocês ficaram presos aí, mano. Esquece essa muralha aqui, velho. Não precisa. Pronto. Tira o portão também. Esse daqui e essa daqui. Pronto. Toda hora tem alguém que tá bugando aí, velho. Preciso de mais favores dos deuses. Preciso de mais centros da cidade. Eu acho que já dá pra atacar já essa base que tá aqui embaixo. Autômata. Eu tô com 1000 de madeira. Acabou o ouro aqui. Tá, vamos dar, ele vai. Estou vindo aqui com um pequeno exército, mas vai todo mundo morrer para as defesas. Dá um save aqui. Nier Automata. Nier Automata já sabe, né? O número 34 já vem em mente. As flechas dos persas são muitas. Fazendo uma build de guerreiro aqui, stealth lá dentro. Eita! Já meteu todos os combos possíveis. Stealth Arqueiro é a build mais roubada do Skyrim. Ela mata qualquer coisa, ela mata dragão em um hit depois. Olha, não tinha esse bichinho aqui, hein, velho. Eu comecei a atacar e ele surgiu. Vocês viram, né? E aí, Kleber? Falta você aqui, meu querido. Melhores arqueiros, faz mais arqueiros. Calma lá. Me atacando assim, sem mais nem menos, cara. Eita, que agora. Ah, um pouquinho ainda. Tava até preocupado, mas agora que eu vi o tantinho que tá vindo. Morrerão todos para nossas flechas. Dá pra fazer até mais uma torre aqui pra ferrar mais a vida deles. Ai, nem chegaram, velho. Muito boa essa área pra defender. Pô, mano, tem que melhorar essas defesas aqui, hein? Fica feio pra você, mano. E você não é dessa base. Eforofras! Opa, aqui é o seu exército. Tudo bem que já destruiu sua base inteira e você não trouxe esse exército. Mas enfim. Eforofras! Cadê meus murmilos? Eu tenho que transformar ele em herói aqui pra recuperar a vida. Ah, recupera rápido ainda, achei que era devagar. Nossa, muito bom essa recuperação. E aí, Yawning Flame, boa noite, mano. Lá vem ele de novo. Determinados a passar vergonha. Os guerreiros com machado se aproximam.
Eu não tenho um arsenal ainda. Quem tá tentando reconstruir o centro da cidade? Vocês não são dessa base, velho. Sai fora daqui, mano. Caraca, não. Acabou, acabou a festa. Eu vou construir um centro da cidade aqui. Acabou a festa. Vocês vêm aqui fazer a guarda aqui. Para não passar ninguém querendo construir o centro da cidade aqui. Devolva a relíquia antiga ao templo. Calma, nem peguei ela ainda. Como é que eu vou devolver? Eu já tô desconfiado que o Torque tá armando uma. Lá vem eles de novo. Dessa vez com mais finge, hein? Vamos ver se eles vão ter uma maior chance de fazer alguma coisa. Pelo menos dessa vez eles vão conseguir chegar aqui. Nossa, a esfinge foi tentar entrar na cidade e se ferrou, velho. Peguem a relíquia. Pam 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 pam. Mais autômatos. Atingiu o limite populacional, aparentemente. Então você que está com a relíquia aí, meu querido. Entrega lá. Já vamos para a próxima base já. Pam pam. Pam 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 pam. Como assim você tá parado aí, velho? Vem pegar peixe, velho. Você aqui. A facção dos caras nem existe mais e eles ainda estão fazendo. Aprenderam o carinho da relíquia. E descobriram a fraqueza aqui da minha defesa, hein? Os caras trouxeram logo a torre de cerco aqui, velho. Pena que eu já estava esperando. Acho que aqui eu vou usar o tornado, hein? Nos foi dado o terremoto. Opa, eu ia usar o tornado. Até que me deram o terremoto. Terremoto, chacabum. Não, terremoto, chacabum. Mas também nada me impede de chegar aqui agora no centro da cidade e... Tornado! Venham para o tornado! Não, tornado! Friendly fire, não! E a galera aqui tenta defender. Morreram.
Então vem um de vocês aqui, pega a relíquia e volta pro templo. Você não é um herói. Pam, param, pam. É poro fras. Burek, Yuji. Escopos, Burek. Burek. É poro fras. Escopos, Yuji. É poro fras. Burek. O que eu vou ganhar agora, meu caro Cronos? Burek, escopos, é poro fras. É poro fras. Yuji. Recebemos o poder divino do Tronge. Tá, eu preciso de um aldeão. Não pode ser você, na real, mas já que já destruí tudo aí. Tem que destruir aquele negócio ali. Porque estão recrutando o exército ainda. Ih, tem que destruir isso aqui, na real. Vamos dividir um pouco do exército aí pra cá. Agora chegou o exército, pode passar e construir um negócio ali. Embarque você ignora aí. É outro trecho de rio mesmo, então não tem nada a ver com a gente. Sucesso, vamos para a última. Quem não foi herói ainda, essa é a hora. Ok, caiu. Vamos ser heróis. Que isso, mano? Quem é esse fudido aqui? Que merda é essa? Espadachim de Kopeshe? Hã? Essa unidade não existia na minha época não, velho. Ah, tem uma fênix aí, velho. Mata ela aí. Tá só de enfeite aqui, né? Não dá pra usar o poder divino do bronze porque todos são heróis. Então vocês podem chegar aqui e destruir tudo. Vocês já podem aqui construir o centro. E eu peguei os autômatos porque eles conseguem se reconstruir e ninguém conseguiu destruir minhas unidades. This is so sad. Cadê a manha que tava aqui defendendo, né? Porque na cinemática a manha tava aqui. Mano, esse espadachim, velho, que merda é essa, cara? Essa unidade não tinha não, velho. Chegando, delivery. Sucesso.
Por enquanto eu tô tranquilo. Finalmente conquistamos a quarta relíquia para Atlântida. Essa voz, mano. Finalmente. Arcantos? Capturaram as relíquias. Sim. Reúna suas poucas tropas e siga para a Grécia. Não posso deixar meu povo assim, Arcantos. Amanha, as tropas atlantes são lideradas por meu filho. Castor? Por que Castor nos atacaria? Ele foi enganado. Você precisa encontrá-lo. Ele enviou uma força como esta às terras nórdicas. Está navegando de volta à Grécia agora. Procure-o lá. Vai dar merda, vai dar merda. Ah, essa missão é da hora. Bem a tempo, Castor. As tropas que enviou para dar uma lição aos egípcios acabaram de voltar. E os gregos em Sicyos? Seu truque funcionou. As tropas nórdicas e egípcias começaram a deixar a cidade há 2 dias. Devem ter ouvido sobre seu ataque às suas terras desprotegidas. Ótimo. Assim não teremos mais problemas na cidade. Mais uma coisa, Castor. Nossos batedores encontraram outra passagem de Urano nas redondezas. Acreditamos que deva nos levar às tropas gregas. Achei que gostaria de enviar a força de ataque por lá. Claro. Vamos começar. Esse Castor é burro pra caramba, né, velho? Pensa num maluco burro, mano. Onde estamos? Bem, até Krios sabe como errar. Esta passagem nos trouxe ao Monte Olimpo. Capitão, não podemos voltar por onde viemos. Não acredito que estamos no Monte Olimpo. Como poderia Krios cometer tal erro? Precisamos atingir o pico do Monte Olimpo. Não há outra opção. Dizem que no Olimpo as regras são diferentes. Os humanos mudam de forma ao caminhar. Vamos testar essa teoria então. Na verdade, leva só meus murmilos. Ah, cara, é pra levar só um murmilo, mano. Os tempos transformarão nossos soldados em diferentes feras míticas. Prostalos machi, et pan poro. Chegaram mais reforços. Reforços da superfície. Não, Ciclope. Isso. Não sei, vou lá destruir. Tem valquírias aqui também. Vamos pegar umas 2 valquírias. Monte Olimpo, valquírias? Tem algo de errado aqui, mas enfim. Ih, rapaz. Λέγε, καλός, βούλομ, ορθό, σμαχ, λέγε. Σκόβος. Ελγιός. Επόρο φράς. Όστο, όστο, τι λασμακέ. Παμ, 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 παμ. Κουράω τα βόκυρη. Γιάου, Χάιο. Recebemos 2 poderes divinos, Χάιο. Vamos pegar outra então, eu quero ver o que mais eu vou ganhar. Vou pegar mais valquírias aqui pra curar a galera o que é necessário. Ih, mano! Ih. Sabia que transformava até os monstros em valquírias. Calma lá, velho. Sai de perto vocês. Vira ciclope aí. Sabia que afetava até os monstros. Não lembrava. Só brincando de arremesso de cavalo aqui. Osto. Prostagma.
Λέγε Βούλομε. Χώρο. Πρόσταγμα. Χώρο. Εισβολή. Εφιός. Επόρο φρός. Επόρο φρός. Επόρο φρός. Mas recebemos o poder divino, maldição. Maldição. Então você cura essa, você cura essa, você. Cada uma curando um carinha aí. Aqui tem bastante Oplita ali. Essa cura dela demora muito, velho. Esse globo ele cura rapidão. Mas para uma Valkyria curar outra. Mas demora, hein? Tá, ó, deixa eu ir embora. Vamos agarrar aqui uns carinha pra gente jogar nos arqueiros lá dentro. Ordenei que enviassem reforços antes de deixarmos a Grécia. É de vital importância que defendamos a passagem do Olimpo para que nos alcance. Precisarei de vários tipos de unidades míticas para os próximos obstáculos. E suas forças e fraquezas variam. Reforços? Temos mais reforços! O que temos aqui agora? Quimeras e Hidras. Não é Quimera, é Mantícora. Que bom que convenientemente alguém construiu uma muralha em volta aqui. Agora eu vou pegar duas mantícoras, três hidras. Essas Valkyrias estão machucadas, velho. Deixa ela se curando aí. Aí veio gente, hein? Castor, bate alguém, para de ficar olhando. Não, matar meu ciclo, tem muito arqueiro, meu Deus do céu, mano. A chance de vocês ganhar a cabeça aí, se bem que esse porquê morreu tudo. Se destruirmos as edificações de treinamento dos soldados gregos, poderemos detê-los. Não diga. Traz mais um ciclope aqui, vai. Peraí, deixa eu responder um zap aqui, mandar um boa noite.
Pronto. Temos mais reforços. Reforços da superfície. A Inter está com duas. Que isso? Da onde? Ah, pronto. Da onde vocês eram, meu querido? Vocês não tem nada para recrutar aqui, não. Completamente insano, os rapazes. Aprender a se teleportar, galera. A lenda diz que nenhum mortal pode subir ao Monte Olimpo. Logo saberemos. Tu já sabe, Zang, aí é hacker. Mano, mas não tem como eles chegarem aqui. Uma coisa é usar hacker, outra coisa é me enganar assim, né, velho? É, sinto... é melhor esperarmos por mais reforços antes de atacarmos o pico da montanha. Vou voltar com essas ideias pra matar aqueles arqueiros. É bom que a gente já ganha. Que isso, cara? Eu nem avancei aqui, sai fora, sai fora. Mas Kyla. Eu nem ataquei o portão, mano. A gente quer que vocês irem pra cima então. Já perdeu dois heróis de bobeira. O que tem de mais aqui pra ter um barco? Deve ter outro templo, só não consigo saber do que. Porque... ah, meu Deus, tem uma Skyla aqui! Será que são Skylas? Eu não sei o que tem aqui. Opa! Três Argos, o herói? Ah, negócio pra ganhar poder aqui. Mata, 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 mata. Boa. Tá, vamos ali limpar agora. Só atacar aí, guys. Antes da gente usar esse reforço. Aqui, velho. O negócio escondido aqui, mano. Malditos. Malditos. Como diria Venom. Raios. Recebemos dois poderes divinos, raios. Tá, agora cadê os arqueiros que eles fizeram? Aqui. Uma das idas vai morrer porque aqui tava pouca vida. Ué, achei que era hack, gringo. E agora? Você está me enganando, gringo? Ah, os caras já tem mais. Ah, não, não. Os caras tem um exército inteiro aqui, velho. Espero que não funcione pra eles, né? Vamos explorar aqui, ver o que tem. Agora não é pra ter mais nenhuma unidade no caminho. Se tiver, eu vou ficar puto. É, basicamente você só precisa de hidra pra ganhar. Mas eu vou pegar mais umas mantícoras. Porque ela ataca de longe, é bem útil. Olha lá, os arqueiros aí. Arqueiros, vulgo. Opa! Outro barco.
Esses heróis destroem unidades míticas facilmente, a menos que estejam em maior número. Traidor? Mas falou você mesmo então. Temos mais reforços. Pô, seria bom um negócio de colosso, hein? Vamos ali matar o Chiron, que o Chiron morreu e veio pra cá, aparentemente, né? Só pra minhas ideias ganhar mais cabeças aí. É ele aí. Não! Que merda. É que eu fiz merda, gringo. Não era pra estar tudo isso. Mas agora já foi. Bonde da Zidra. Bonde da Zidra. Bonde das Zidras. Vamos ver se vocês têm muitas unidades para matar as minhas. Eu não salvei nenhuma vez, né, velho? Ih, rapaz. Espero que eu não perca a missão. Ah, tá de boa. As Zidras vão ganhar várias cabeças aí, ó. Três cabeças. Chegou mais aí a Zidra aqui. Pronto, morreu todo mundo. Cada cabeça multiplica o dano dela ali, que é 20 no caso. Só o Castor, que é o diferentão e não quer virar monstro. Aqui na direita não tem negócio que dá poder? Boa, garotinho! Aí sim, velho. Tinha esquecido. Deixa eu mandar todo mundo lá, deixa a Zidra aqui. Mais reforços! Temos mais reforços! Mano, não. Isso é pegadinha, velho. Só pode ser um canal bom, mano. Agora realmente não tem da onde vocês trazerem esses arqueiros, velho. Não é possível que eu esqueci outra construção, velho. Não, vamos voltar lá. Vamos voltar lá. Que não é possível, velho. Só pode ser um canal bom isso aqui. Qual é o presente? Qual é o presente? Não acompanhei não, qual foi o presente? Ganhei. Ganhei nada. Acho que foi mais um negócio de traidor. Eu acho que foi mais uma carga do traidor, posso estar errado. Mas não sei onde tem arqueiro que eles estão mandando aqui. De verdade, não sei. Essas sombras matam instantaneamente as unidades míticas, mas apenas elas. Então vai sozinho lá, o bonzão. Diferentão que não quer virar monstro. Seria uma pena se eu tivesse mais Hidras. Caraca, galera, aqui o Odisseu, Hipólita. Vou
Bora, mano. Vocês não conseguem sair do portão aí, não? Tá difícil? Opa! Ancestrais. Ancestrais. Opa, uma fortaleza aqui fora. Já tá que começa. Já vem virar ciclope aqui porque vai surgir arqueiro do nada, né? Ei, João. Eu falei no Discord porque eu ia atrasar, pô. Jogue os ancestrais lá dentro. O mortal atingiu o pico do Monte Olimpo. O que é isso? Vai dar merda, vai dar merda. Uma passagem olímpica. Rápido, é a nossa saída. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Faça um silêncio aí. Amanha, o que faz aqui? Procuramos Castor. Nós também. Quando eu achar, vou arrancar sua cabeça. Não, ele não é nosso inimigo. Ele foi enganado. Precisamos encontrá-lo. O que foi isso? Ih, rapaz. Podem deixar o Tártaro agora, mas logo libertarão os outros. Não, não é possível. O poder dos deuses do Olimpo era a única coisa que os mantinha presos. Felizmente, vocês destruíram seus templos e mataram seus seguidores. Campeão agora, mais burro de todos. Os olímpicos não podem mais detê-los. Por que você faria isso? Eu não fiz nada, foi você, imbecil. Você que fez tudo, imbecil, por causa de um batedor grego. Castor nos traiu! Matem-no! Poxa, mas é o dublador do pai dele. Cara, com o arcanto disfarçado aí, velho. Veja, é Castor, mas está sendo atacado pelos Atlantes? É. Precisamos defender nosso território. Tomara que Castor também. Temos que sobreviver, 15 minutos. Do pena que aquela coisa nos deixe construir uma base sem interferir. Então, meta atrás dos rochedos. É uma área melhor para a defesa. Grig? Pois é. Já vamos aqui meter umas construções. Que não tem condições de matar esse bicho aí. Então, essa missão aqui que me inspirou a ficar fazendo cidades só para deixar um titã destruindo. Prometeu e não cumpriu. Eu não fiz nada, velho. Eu não fiz nada, João. Você fez. Se me lembro bem, a gente vai ter que mandar umas rocas pro Castor, então já vou deixar feita aqui. Possivelmente é uma péssima ideia construir aqui.
Em qualquer lugar. Esports. In wedge. Get it. In it, como eles viram que o Castor estava sendo atacado pelos Atlantes? Mano, visão ainda alcança, velho. Pegar ouro. Preciso que vocês peguem ouro, meus amiguinhos. Só vamos dar uma olhada nesse recurso aqui. É porque esse bicho ele tem a habilidade de jogar tipo uma bola de fogo que ela faz aparecer vários desses pequenininhos aqui. Por isso que vem vários. Inclusive, daqui a pouco ele vai vir aqui atrás da gente. Terminando de construir ali. Tá acabando o espaço dele. Destruir. Ô, Jax! Meu Deus, alguém salva aquele aldeão, pelo amor dos deuses! Muito bem, filho de Osiris. Fazer exército é meio... Ah, matar o aldeão lá, velho. Fazer exército é meio inútil nessa missão. Vou ao Canadá pra matar os gigantes, velho. Não dá pra matar ele, nem com código, velho. Já tentei, acredite. Peraí, por que o Gargantis com milhares de exércitos e apoio de um deus não fez isso que o Castor fez? O conceito de estratégia... É, não para de vir maluco aqui, velho. O conceito de estratégia, em grego, estratégia. Dá poder pra galera aí. Por enquanto ele cansou. Cansou, meu bichinho? Tá cansadinho? Vai lá, vem mais. Então, você vem ajudar para umas defesas aqui. Vou deixar essa porta aberta só para matar essa rinca aí. Vai lá, Jax, tanca tudo aí, mano. Oh my god, pegaram a aldeã! Preciso de umas infantarias, vai. Mesmo elas sendo inúteis aqui, eu preciso de umas infantarias. Eu não lembro se são 5 rocas ou se são 3. Eu vou fazer mais 2 na guia das dúvidas. Eita, preu. Ah, tá. Achei que vocês iam atacar aqui. Atlantes ia ser bem úteis agora. Ah, sim, velho. Só tem monstro, né?
Fazer uns lanceiros. Bom, já temos aqui primeira torre para ajudar. Deixa o Odeon em paz, criatura! Ainda bem que a gente tem o filho de Osiris, senão tinha acabado. Filho de Osiris MVP, mano. Só precisa de sacerdotes e alguns escudos de carne. Então a gente, literalmente só precisa de ouro nessa missão. Os outros recursos estão super tranquilos. A vida da manra, velho. Olha a vida da manra. Será que funciona pra bugar o Titã também? Deixar uma passagem aberta? Nunca testei nessa missão, hein? Vamos ver. E se você deixar todas as passagens abertas aqui, de vez em quando ele ataca por aqui, aí você joga essa base aqui, aí você tem que vir pela outra. Tá, tem rocas. Calma, gente, para de se matar, espera eles virem aqui. Lutem com suas vidas. Você pode construir bem aqui atrás de um arsenal pra gente. Tem algum de vocês que pegar alimento também? O jogo podia colocar esse objetivo das rocas desde o começo. Que eu lembro que vocês têm que fazer rocas, que é pra resgatar o castor. Castor inteligente que foi construir uma muralha aqui para tapar a passagem celeste. Mas é muito legal você construir tipo uma mega cidade assim, e você joga um titã no meio dela. É muito divertido. É, parece que eu não tô pegando ouro aparentemente, né? Acabou o ouro. Já tem duas minas de ouro aqui. É ele que a gente quer. É, faz mais uma torre aqui que o bagulho tá louco, velho. Não, lanceiro! Onde é que tem uma pessoa na torre? Hã? Qual torre? Aqui é a unidade que eu falei que é nova. Espadachim de Kopesh aqui. Não tinha essa unidade antes. Bom contra aldeões. Caraca, você é tão errado. Vou fazer uma unidade aqui que é especializada em matar aldeões. Essa tem bandeira lá em cima? Ah, é verdade. Esqueci de tirar o que eu tinha escondido. Mano, tô com 16 pessoas pegando ouro, velho. E o ouro não sobe. 16 malandros. Já acabou aí todo o alimento. Castor avançou para a era mítica. Parabéns, Castor. Pena que você é um idiota. Tá, já tem 6. Não, salva eles. Dá facada nele. Dá facada nele. Daqui a pouco o gigante vai se mexer, tá, gente?
47 pessoas, é verdade, desculpa. 47 pessoas pegando ouro e nada acontece. E aí, já tá tudo melhorado aqui, ó. Eles prenderam o Ajax aí, mano. Só precisa de sacerdote nessa missão. Sacerdote é tudo. Deixa eu arrumar meus sacerdotes aqui. Pra eles manterem a posição. Essa defesa aqui, malandro. Vou pegar a torre de balista agora. Tem que dar alguma coisa pro bicho destruir quando ele chegar aqui, né, velho? O Titã está atacando? Pra mim ele está parado. Detenha-o, como se fosse alguma coisa fácil, né? Ah, pode deixar já, só vou mandar ali 20 aldeões pra bater nele. Aí ele vai vir pela única parte que tá aberta, sim. Agora é a hora que a gente trola ele. A gente chega aqui, ó, um aldeãozinho aqui. Vamos ver se ele vai vir aqui mesmo. Se ele vier aqui, eu vou fechar. Não, ele vai pra, direto pro muro, eu acho. Caraca, funciona pra levar até o Titã, velho. E se eu fechar aqui e abrir outro lado? Ih, acho que ele não caiu nessa não, hein. Olha o exploit aí, ó. Vocês gostam de exploit, é só um teste, tá? Eu vou fechar ali do outro lado pra abrir do outro. Se der tempo, né? Cara, como é fácil enganar esse Titã? Por que eu não pensei nisso antes, cara? Meu Deus, mano. Vá, Aldeão. Você é a nossa única esperança de impedir que ele entre. Não, Aldeão. Força. Não, Aldeão. Pô! Virou patê. Fujam, fujam todos! Se você jogar no difícil essa missão, ele ataca com muito mais frequência. Você tem que ficar tocando de base o tempo inteiro. Caraca, eu realmente não achei que ele fosse cair nessa, velho. Precisamos salvar Castor. Podemos usar as rocas para as rocas. É, envie 3 rocas. Foi isso que ela disse. Não, salvem! Salvem os aldeões! Você tem um titã na nossa base, você fala que o Castor não vai aguentar mais? É que o mundo tá acabando e vocês têm que parar de pegar ouro, viu? Ih, rapaz, ele tá vindo aqui, hein? Aí, Castor. Ó, ela falou pra enviar 3 rocas, certo? Então conta aí na cutscene. 3 rocas. Atenção. 3 rocas. Imagine que o Amanha e o Ajax estejam em alguma dessas. Se fosse sair, GG. Morreram. O que eu fiz? Na verdade é o Castor, né? Achei que era eles que iam pra lá. Será difícil derrotá-los e o Titã com esse pequeno poderio. Há outros titãs para enfrentar. Arcantos? Pai, eu não sabia. Estava tentando fazer o melhor por Atlântida. Uhum. Esqueça isso, meu filho. Agora você precisa derrotar os titãs. Derrotá-los? Como faremos? Esses são os menores. Foram enviados para destruir os titãs. Não, urso polar, sai daí!
para enfraquecê-los. Se conseguirem, os maiores serão libertados. Então, há um titã no Egito? Agora? Sim. E outro nas terras nórdicas. Você terá aliados nessas áreas. Ao Egito primeiro. Foi um capitalista, tem que pegar ouro, mano. O mundo tá acabando, tem que continuar pegando ouro. Não dá tempo de fazer mais uma. Cérbero. Sim, provavelmente tinha gente. E morreram. Easy peasy. Altos titãs para enfrentar. Ignora esse que destruiu a cidade inteira, massacrando milhares de inocentes. Castor, sim, o Cerberus é um titã. Assim, no jogo, né? Precisamos encontrar as caravanas de camelos nas redondezas e enviá-las ao centro da cidade. Isso nos dará uma sorte. No jogo, o Cerberus. Eu tô com Cerberus. Oh, mano, a gente tá com. A gente tinha uma mega treta com 7, agora você tá aqui com a facção. Venerando 7, é sério isso? É, precisamos achar as caravanas de camelo perdida. Sim, então, meu querido, pode voltar lá reanimar o seu bichinho, né? O filho de Osiris deve ser enviado novamente ao guardião. Mas por que ele não tá lá? Mandei ele pra lá, velho. Tá me tirando esse filho de Osiris. O filho de Osiris é um imbecil, aparentemente. Vai, meu filho, levanta esse cajado aí. Ele não quer fazer não, mano. O negócio dele que é macumba. Isso, é. Tá, pega essa relíquia aqui, põe de volta aqui. Pois é, filho de Osiris venerando 7. Tem que fazer proteção aqui. Caraca, eu não acho uma maldita caravana pra. Finito. Tayo. UIR. Tayo Refer. UIR. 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 Tem outra relíquia aqui. Ai, camelinhos! Olá! Outra caravana de camelos por aqui. Enviem ao centro da cidade. Caraca, 154 por caravana, velho. É, aí não tem ninguém pra enfrentar esse bicho aqui não, mano. Dá ajuda aí, filho de Osiris. Ela vai virar um ovo não? Cuidado, os trolls estão atacando. Dá uma ajuda aqui, cara. Eu vou ter que deixar o sacerdote parado aqui, velho. Ataque frequente.
Tá gritando por quê, mano? Fica quieto aí. Caraca, olha da onde ele tá reanimando o guardião, velho. Isso é zica. Nossa, vai demorar só uma vida só. Bom, mais uma vez a missão é só criaturas míticas, então sacerdotes. É só aparecer sacerdotes nessas missões. Cadê meu farol falando isso? Ah, o farol é o Frio de Osiris. Dio. Uma hidra. Tem como mandar mais cara para ajudar o Frio de Osiris? Não, só ele consegue reanimar. Tudo culpa desse portal do capeta aqui. Portão do Tártaro. Encontramos um caminho verde. Envie-no ao centro da cidade aliada. A ideia é 2 minutos eu envio, viu? Calma lá. Sabe o que eu vou precisar também? Tropa de camelo. É uma área muito grande pra cobrir, velho. Que bom que ele mandou arqueiros, né, velho? Então. Tá, vocês vão ficar aqui ajudando aqui. Pode ignorar esse sifão incendiário que não vai fazer nada, né, gente? Então vem aqui vocês ajudar rapidão aqui. Nossa! Tá, volta pra cá agora que a gente precisa ajudar ali. Que mera não é brincadeira não, velho. Agora é com vocês. Mais sacerdotes. Frio de Osiris está venerando sete. Ah, esse já li. Zé, um cachorro, posso ficar com ele. Depende, qual cabeça você quer? Porque tem 3 pra você escolher. Ah, seus poderes são inúteis contra os meus sacerdotes. Tá, já tá pronto aí. Copa de camelo. Eu achei que eu tinha colocado pra vocês saírem aqui. Bom, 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 bom. É mais arqueiros. Não sou a melhor coisa que eu tenho para lutar contra essa galera, mas é o que eu tenho. Caralho, mas pô, que merda, fica difícil, né? Eles têm a minha base lá aberta, precisa atacar, e vocês querem atacar a única parte aqui que não tem exército, né? Vocês são chatos, hein? Ah, só pode ser pegadinha com a Nalbum, mano.
into you. In wedge. Me mataram um camelo meu, velho. Tem que botar umas torres aqui, velho. Pronto, agora eu tenho 4 camelos aí. Vocês vão ajudar a gente a encontrar mais caravanas. Relíquia. Uma carai de Angola, viu, mano? Toda hora vem um cara aqui, mano. Quero tempestade de raios. Preciso de mais aldeão aqui ajudando a reparar as paradas. Aqui para facilitar um pouco o meu trabalho, vou fechar as regiões aqui. Quase na metade. Isso, é pegar madeira. Foi isso mesmo que eu pedi pra você fazer. Pegar madeira. Deve ter sido. Um oráculo inimigo está roubando uma relíquia perto da cidade. Detenham-no. Não, pode pegar, filho. Cara, que tem um... Caravanas perdidas. Nossa, onde será que estão as caravanas perdidas? Do lado da base. É pegadinha demais, canal Boom, mano. Perdida essa aqui, hein? Caraca, quase que a gente nunca acha, velho. Tá sempre perdida. Sátiros é de boa. Vocês vêm aqui pegar os arqueiros. Greg, Tayo. Inito. Tayo. Melhora a muralha aqui. Derrotar o nórdico é super fácil. Não faça isso, Idga. Olhe dentro do seu coração. Ah, não, você não fez isso. Você não trouxe o cachorro do capeta pra pegar meu aldeão, né, velho? Você morreu no ar, velho. Grego.
Sai daí, volta. Vou fazer umas casas aqui agora, o que eu preciso. Já deu limite. Por que você tá tacando uma muralha isolada, velho? Vemos aí que os caras têm ódio com muralha, né? Vou deixar aqui um caminho para vocês. Ah, não deu tempo de guardar ele na construção. Não faz sentido o Titan invadir a cidade vira dele. Não, mas não vira dele. Ele tá atacando uma cidade de outra galera. Eu vou ter que dar uma proteção enquanto a gente construir as paradas aqui. Manda mais um sacerdote pra cá. Não, velho, não vira dele. Ele tá destruindo os deuses que se opõem aos titãs, no caso todos. Não, é que já tinha essa cidade aqui, velho. Pra eles fazerem exército, senão só fica o titã no mapa, tá ligado? Não vira dele, né? É tipo como se fosse uma cidade de, sei lá, adoradores do titã, por exemplo. Você vê a diferença que umas muralhas faz, né, velho? Aqui todo ferrado, velho. Tá sendo atacado de todos os lados. Agora os caras estão bem de boa. Ah, e no outro mapa é outra missão, velho. Se tiver só o Titã no mapa, aquele outro Titã sozinho, ele faz um exército. Porque a habilidade dele, ele faz um exército. Só o Titã no mapa, ele não faz nada. A máquina tem que fazer exército, senão não tem missão. Os caras atacando ali, gente. E a nossa torre inútil sem alcance. Onde será que tem mais camelos perdidos? Aqui tem cara que vai ter, aqui atrás. Tem umas estradas isoladas aqui. Aí. Dá ali os camelinhos para ver se eles acham alguma cidade. Usa aí sua. Está quase revitalizado. Sua habilidade de estrondo não vai fazer nada, porque.
Vamos melhorar aqui o negócio. Vamos pegar aqui o poder do meteoro, que aí as fênix vão poder dar dano no guardião também. Ou no titã. Caraca, olha o tanto aqui. Olha as caravanas, olha as caravanas. Ih, rapaz. Mas aqui a torre pegou alcance, hein? Aí você se ferrou, meu querido. Enito. Deixem as caravanas em paz, seu touro maldito. Os caras têm muralha e tá conseguindo ir pra fora das muralhas. Coisa feia. Acho que eu já achei todas as caravanas já. Mas agora tem uma fênix. Pera, cadê a fênix? Aqui. E mais criaturas de 7. É, tem muita caravana, mano. Repara a muralha aí. Cadê? Tá quase, tá quase. Que bela rota vocês pegaram, hein, camelos? Titã tá entediado lá, não tem mais nada pra ele fazer. Mas assim que o guardião ficar pronto, ele vai querer rushar em cima da gente. Com tanto sacerdote que eu tenho até pena, né? Mas aí, nem são ameaça mais. O titã está vindo! Aí, e o guardião tá quase. Podemos cercar a cidade inimiga sozinho. Ressuscitar o guardião é nossa única esperança. Então, ô filho de Osiris, sem pressão assim, mano, mas se quiser dar uma acelerada, velho. O titã está quase aqui. Ressuscitem o guardião. Bora então, meu filho. É, ele tá bugado lá brincando com a mão. A gente ia matar ele sem o guardião desse jeito. Vai, meu filho, acelera esse wi-fi de titã aí, velho. Tá na hora do pau. Eita, bro. Toma. Toma. Que é outra. Toma. Faz nem cócegas. Normal, João.
Pô! Chora mais. Paparam, paparam, paparam. A última de Age por hoje, hein? Gostaria de ter trazido aquele guardião conosco. Acho que não precisamos de um guardião. Esse titã parece mais fraco. Não é um titã. Isso mesmo. O titã está lá. Foster comeu meu gado e atirou minha cabana no rio. Eu sou o Rei Foster. Rei Foster está lutando contra o titã? Sim. Preciso apenas reunir meus homens. Acho que poderão detê-lo por um tempo. É melhor trabalharmos juntos. Tenho um assentamento para você. Sugiro que construa uma base lá. Você perderá muitos homens nesta batalha. Esses nórdicos ajudarão a construir sua base. É que você tem 1000 bases prontas, mas não. Você quer que eu construa no começo, né? Duvido se vocês adivinharem qual vai ser a estratégia para enfrentar um gigante. Um titã usando nórdicos. E aí, Rafael? Pô, já tô jogando Age faz 2 horas, meu querido. Não posso fazer nada. É só Hersir, mano. Hersir. Melhor coisa contra o titã. Heróis. U-E-R. Explorar de leve aqui no que der, enquanto isso. Eita, preso. Precisamos destruir o titã antes que destrua nossas aldeias. Nidhogg poderia matar essa monstruosidade. Vou invocá-la, mas levará algum tempo. Um tempo que a gente não tem, né, o meu querido Fullstag. Não sei se você percebeu, assim, mas o bicho tá destruindo tudo. Dá pra impedir a reprodução aqui de alimento deles. Só que acho que é meio arriscado. Porque eles vão ficar conseguindo uma base atrás da outra. Que cada base que eles pegarem, eles destroem e constroem uma em cima. Parece que Fostec pode congelar o titã. Apenas meu hálito poderá deter o titã. Dá zoom nas tropas? Mano, não muda tanto o detalhe, porque o máximo de um que chega é esse, então tipo, daqui pra cá não muda quase nada. Tá, o anãozinho que tá aí, pode vir ajudar a pegar ouro. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Faz uns guerreiros de acha de arremesso aqui. Esse titã me lembra o Trog. É, lembra um pouquinho mesmo. É que esse aqui é mais bonitinho, né? Olha a cara dele fofinho, ó. É. É um titãzinho simpático. Mano, eu fiz a última missão inteira sem salvar nenhuma vez, né? Olha que perigo. Acabei de perceber isso. Preciso de casas.
Bom, nossas armas já estão melhoradas ao máximo, isso é ótimo. Pô, tinha que ficar sozinho lá, dá pra gente machucar ele um pouquinho, hein? Eu vou ali me matar. Vou ali me matar e já volto. Vai lá, Fosteg, sangue bom. Cai pro pau, cai pro pau. Cai pro pau, cai pro pau, senão é bonzão. Agora sai de perto, espera recarregar de novo o negócio. Que eu não sei quanto que é o time pra ele descongelar. Mas ó, olha o tanto de vida que a gente tirou. Com unidade simples, hein? Ih, agora ele vai ficar querendo me seguir. Fosteg pulou, maldeia. Tá, preciso de mais. Eita, pelo. Não, não, não. Volta lá, vocês são úteis. Ah, não! Errou. Fosteg! Oh, gigante. Aí, congela de novo, congela de novo. Mano, passa reto aí, pelo amor, velho. Para de ficar travado, cara. Vem cá, Fosteg. Congela ele ali. Todo mundo pra cima. O bicho burlou o jogo. Ele burlou o jogo. Eu soltei o sopro e ele... Não, caguei pro seu sopro. Pô, não era pra ele estar destruindo essa cidade agora, velho. Chama a atenção dele. Caraca, os caras trouxeram um puto exército aqui, velho. Ih, agora que eu morri. Congelou, congelou. Vai se congelar, eu acho. Vou voltar lá defendendo essa base, depois eu volto pra bater nele. Ah, fica aqui você corajoso. Isso. Segura ele aí. Queijo mais casas. É só fazer um portão aqui, gente. Troladaço.
Os gregos já foram a campanha deles, pô. Deixa eu pesquisar um negócio pesado aqui. Infantaria. Pronto, vamos atrás do gigante de novo. Bem-vindo de volta, Gringor. Uf, difícil. Fosse tag, meu amigo, ele tem uma dificuldade imensa de locomoção, cara. Chega a ser triste. Eu juro que se você gastar esse sopro em alguém, eu vou te agredir, velho. Todo mundo nele. Armas flamejantes. Vamos lá. Máximo de dano possível nele. É, chega em 4.000. Não, sai fora. Ai, carai. Vou ganhar mais gigantes de gelo, excelente. Os gigantes de gelo são bem resistentes. Vou esperar o sopro carregar de novo. Tá carregado. Vamos lá. O full stag ele usa muito Listerine, né, velho? Meu Deus, não acredito que você... Consegue, você o Pet Fighting é horrível. Nidhogg? Pra quê? Tá, sai fora. Skip. Ai, não, meu carro de boi, ele não fez nada. É apenas um canal boom do tio Fullstag. Ah, tá, achei que não tinha congelado, já ia ficar puto já. Morreu. Yo.
Easy peasy, minimizy. Contanto de destruir duas cidades. É, velho, não vou esperar Nidhogg não, 12 minutos, tá maluco. Você viu a escala do ataque que os caras mandou a primeira vez?